só ver como é que vai ficar. É assim. Mas isso aqui é só para poder ver como é que a gente vai fazer. Essas pedras que já foram pintadas, agora a gente vai ter essas outras aqui. Viu? E vamos ver. Vai sendo feito e a gente vai mostrando vocês. E pintar as pedras. Pronto. Aqui já estou fazendo mais ou menos como é que vai ficar. Aqui no meio vai ser plantas. Agora, amanhã nós vamos ver como é que a gente vai fazer. Porque o que eu estou sentindo... Já pintei todas as pedras, deixei distante, porque... Para começar... E já, as pedras já estão todas pintadas. Isso aqui é só mais ou menos como é que vai ficar. Mas eu vou tirar tudinho e começar. Não hoje. Hoje que eu não consegui as plantas todas. Então, eu só vou começar quando tudo tiver as plantinhas tudinho. Então, aqui o espaço vai ser esse, tá entendendo? Aqui vai ser mais ou menos, vai ficar bem aqui, essas pedras grandes aqui vão ficar aqui. E pronto, só são uma, duas, três, quatro, só são quatro camadas de pedras. Não é difícil, você compra tinta óleo, tinta de pintar madeira, pintar porta. Um galão, aí você vai pintando as pedras, vai pintando. Primeiro você mede, vai dizendo como é que você quer o tamanho. É fácil, é fácil, é fácil, é fácil, não tem nada, não tem dificuldade nenhuma. Quarta-feira eu vou iniciar. Pronto, aí você vai fofar a terra todinha. Eu tirei todas as pedras de dentro, aí agora o menino tá fofando. Tá fofando para poder a gente começar a plantar. Eu ia fazer só terça ou quarta, mas... Resolvemos adiar outras coisas e fazer isso aqui. Aí pronto, vamos fofar a terra todinha para ver como é que vai ficar. Aqui já é o tamanho dela, ó. Aí vamos fofar aqui a terra para ver como é que vai ficar. Ser mais alto, pra gente não gastar muito adubo, né? Então é o seguinte, aí vamos tirar aqui pro carrinho passar. A gente vai plantar aqui, ó. Essa plantinha assim, que eu não sei como é o nome dela. Uma vermelhinha e uma rosa. Uma vermelha e uma rosa. Viu? E sempre eu vou ficar aparando para elas ficarem pequenininhas e bem cheias. Viu? Tá uma pequena... Aí nós vamos plantar. Também a gente botei cada plantinha para a gente começar a rodinha todinha. Para começar a plantar. Então a gente vai botar uma camada, para botar essa camada de barro, barro vermelho, barro bom. Aí a gente vai botar agora o adubo, uma camadinha considerável de adubo, tá entendendo? Aí vamos fazer a segunda camada, vamos ver, a gente tá pelejando, né? A gente aqui tá combinando com o rapaz que tá fazendo, para poder a gente chegar lá. Colocando aqui o adubo, né? Vamos colocar o adubo dela todinho, tá todo plantado. A gente limpa as pedras, né? Ó, tá todo plantadinho, essas plantinhas aí. É uma rosa, outra vermelha, uma rosa, outra vermelha. Aí nós vamos colocar a segunda camada de pedra, né? Aí vamos ver aqui, porque tá, eu tô assim meio, eu tava querendo... Não sei, deixa ver como é que ficou. O menino foi buscar o pau, agora eu tô com a segunda. Aqui é a segunda, só com rosas. Só rosas. Bonita mesmo. Vai ficar só com rosas. Aí eu vou agora botar a terceira carreira de pedra. Vamos ver como é que vai ficar, né? É, menino, chega lá. Todas as rosas foram plantadas, já coloquei o adubo. Agora eu vou terminar de colocar bico o adubo e vou colocar o terceiro, as pedras aqui, ó. São essas pedras aqui. Aí eu vou colocar as pedras e vou fazer plantação de latana, acho que é o nome da plantinha. Vai ficar bonito. Acho que vai deixar só para amanhã, não vai fazer mais hoje, não. É a terceira. Aí amanhã, aqui, ó, como fica o buraco muito fundo, que ela tá subindo. Aí eu coloquei pedra para não gastar muito adubo, né? Porque adubo é caro. Porque as plantinhas que já vêm pra cá agora, é plantinha que não tem raiz profunda, são plantinhas pequenas, a latana, né, que é uma... Então eu vou botar mais pedra aí, que não tem problema. Aí a gente vai, amanhã a gente termina. Aqui eu botei as roseiras estão tudo bonitas, olha como estão lindas.
Olha, isso aqui vai ficar muito lindo, viu? Isso vai ficar assim uma loucura de lindo. Já tá bonito. Quando essas roseiras começar a dar essas, eu não sei como é o nome dessas plantinhas aqui, meu Deus. O menino até disse, mas tudo bem. Tiver tudo uma cor, vai ficar muito lindo. Então, amanhã nós vamos terminar. Olha como ficou lindo. Olha como ficou lindo. Só rodeando aqui pra você ver. Agora, quando isso aqui, vamos deixar as plantas se desenvolverem, né? Que ainda não estão, tem algumas que estão bonitas, mas essa do centro é uma rosa batizada, coisa mais linda do mundo. Eu podei ela todinha para poder crescer, ficar bem bonita. Viu? Pronto, terminado. Graças a Deus. Um projeto de uns 3 meses, vontade de fazer e não tinha coragem. Mas terminado. Graças a Deus. Lindo.